Oi, amigos! Hoje nós vamos pintar tênis usados, ou se vocês quiserem também, vocês podem pintar tênis novos. Mas eu vou usar um tênis velho meu, da All Star Converse, que eu já tenho aqui. E vamos fazer pintura artística. Vocês podem fazer tie-dye, vocês podem fazer algum outro tipo de pintura, mas eu vou dar a técnica para vocês. É super fácil. E é muito gostoso. Vocês podem transformar os tênis das crianças que já não usam mais, que já não dê mais graça, ou que estão manchados até. Então, eu vou pintar um tênis que estava com a sola descolada. Eu colei a sola e agora eu vou pintar porque ele está super manchado, já não tá bonito. Então, vamos começar o vídeo. Mas não esqueçam, antes de começar esse vídeo, não deixe de curtir, compartilhar e se inscrever no meu canal. É muito importante que eu tenha inscrição de você. Se você não conseguir ativar o sininho da notificação, para de seguir o canal e começa a seguir de novo, tá bom? É porque eu tive um probleminha na inscrição do meu canal, mas agora já tá resolvido. Então, basta você parar de seguir o canal e seguir de novo, que você vai conseguir ativar a notificação. Pessoal, esse é meu tênis. E é um tênis bem velho, ele já foi lavado, mas ele tá amarelado por causa do tempo, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu poderia até tentar clarear ele mais, mas como eu vou pintar, não tem necessidade. Pessoal, agora eu vou usar essa esponjinha que chama esponja mágica para dar uma limpadinha melhor na borracha do tênis. Ela já vem com o produto nela, então eu não preciso passar nada. Basta umedecer e dar uma limpadinha nele, tá bom? Olha a diferença de um para o outro, olha. Com a esponja mágica que eu passei. E olha esse aqui sem a esponja mágica. E como já dá uma diferença? Cheguei na Joann e vim comprar tinta de tecido para fazer. Vamos lá? Bom, pessoal, eu cheguei na loja Joann. Tem até um vídeo aí no meu canal sobre essa loja. Ela tem de tudo para artesanato. Se eu não achar aqui, vou te falar, não acho em lugar nenhum. Bora lá. Amigos, aqui nessa seção é só de tecidos. Eu encontrei esse kit para fazer tie-dye, custa 20 dólares, tá? E nessa seção aqui tem, mas tá muito em falta, acho que todo mundo tá fazendo tie-dye, pintura de tecido. São tintas para tecidos. E o legal é que é uma tinta bem diluída, é exatamente o que a gente precisa. Cada frasquinho custa 5 ou 6 dólares, tá? Aqui são canetas permanentes para tecido também. Então eu vou dar uma olhadinha, tem até tridimensional, tá? Vou dar uma olhadinha, vou ver qual que é melhor aqui pra gente. Até kit para fazer camiseta. Esse kit aqui é bem legal. Mas eu não queria comprar assim, eu queria comprar as tintas separadas. Porque eu acho que sai um pouco caro para o que eu quero. Olha que legal esse kit. Custa 30 dólares, mas vem 2, 4, 6, 8, 12 cores. E a tinta é em pó. Olha, ela vem dentro em pó. O que que você faz? Você pega, coloca água dentro para misturar a tinta e faz o tie-dye. Olha que ideia legal. Eu acho que eu vou tentar essas tintas em pó, viu? Porque elas saem bem mais barato. Olha, ali tem. Sai 2 dólares e 49. E você mistura. Você pode até misturar outros tons e fazer tipo amarelo com vermelho, fica laranja. Eu acho que dá certo, né? Olha, gente, eu gostei da ideia da tinta tempo pó, hein? Vamos fazer um teste, Tintas né? também, você compra uma, a outra com 50%. De repente, vale a pena eu comprar uma dessa e a outra sai com 50%. Aí vai dar 15 dólares, 16 dólares. É uma boa ideia. O que vocês acham, amiguinhos? Esse kit, compro dois kits tie-dye desse. Porque se eu comprar dois desse, é demais. Pode ser Fazer, as né? permanentes para roupa. Essas canetas, gente, eu uso muito porque lá em casa são três mulheres do mesmo tamanho, né? Para marcar roupa. Roupa íntima, sabe? Calcinha, essas coisas, eu marco tudo com isso aí, gente. Mesmo assim, a Bia ainda pega as coisas da gente. Ela é terrível. Mas essas canetas são muito boas. A gente marca e na hora de guardar a roupa,
Olha lá o nome. Essas tintas também são muito boas. Só que essas aqui, para pintar tênis, gente, tem que diluir bastante na água, deixar ela bem diluidinha, olha. Ela é muito boa também, só que tem que diluir bem. Gosto umas 3D, quando vocês querem fazer alguma coisa com relevo. Até vem com esse biquinho já, sabe? Custa R$1,79, vem com esse biquinho alto. Mas para tênis não é muito legal, não, porque quando a gente quer lavar, esse 3D, ele sai rapidinho. Quer dizer, não sai tão rápido, né? Mas para tênis de criança fica bonitinho, assim, quando você coloca uns coraçõezinhos vermelhos, coloca uns detalhes, fica bonitinho, assim. Dimensional também, é igual do Brasil. Lá também tem. Ela também fica altinha, tá? Como a 3D também. Tudo, compra uma, a segunda tá com 50%. Olha que cores lindas. Se quiser fazer o tie-dye em blues, ó, 3 por 10 dólares. Aqui tem várias camisetinhas brancas. Dá pra comprar aqui também. São bem básicas, né? Aquela camisetona estilo earring basicona, mas dá pra brincar. Se vocês quiserem, até tênis aqui tem por 10 dólares para você pintar. Tem tudo para pintar. Olha que graça, tem uns bodyzinhos de criança. O que mais tem aqui? Olha que boa ideia que eles tiveram. É, o pessoal tá querendo pintar tudo, viu? Bolsa que você pode pintar. Aqui tem uns... como chama? Isso aí, aventais. Olha, aventais, que legal. Tem várias coisinhas que dá pra gente brincar. Muito bom. Tudo bom? A gente vai clarear esse tênis. A gente vai usar uma colher de sopa de bicarbonato de sódio e uma colher de sopa de água oxigenada. E uma colher de sopa de água mesmo. Vamos fazer uma pastinha e vamos passar no tênis todo e deixar por 4 horas no sol, tá bom? Aí, amigos, vocês vão pegar, colocar tudo num potinho. Eu peguei uma escovinha de dente velha. Ó, mistura. Tá? O meu ficou líquido, porque aqui a nossa água... é bem aguado, sabe? Aí no Brasil é mais cremosa. E vou passar no tênis todinho. Eu tô com uma dificuldade de lembrar as cores. Hoje não, todo dia vocês me conhecem, né? Pera lá. Ó, vou sempre mexendo e vou passando. Você vai ver, ele vai ficar bem mais clarinho. Principalmente aqui onde tem a parte mais escura. Amigos, olha, tá molhado ainda, mas deu uma boa clareada. Só que eu preciso usar ele molhado para fazer a pintura. Então, eu não vou deixar ele secar todo, tá? Então, vamos lá que eu vou mostrar pra você. Então, vamos lá. Existem vários tipos de tintas de tecido no mercado. Tem estas que já vêm líquidas. Tem aquelas que são um pouquinho mais durinhas, que vêm em pote. E agora eu encontrei essas em pó, que vocês misturam a água e dá para fazer a pintura. Todas elas dão certo. O importante é que elas têm que estar bem líquidas. Se não estiverem, vocês misturem a água para pintar, tá bom? Então vamos lá. Eu vou misturar água nessas aqui que eu encontrei na Joanne.
né? Então, as instruções estão no pacote. Então, elas vêm assim, ó, gente. Um pozinho, tá? Já dentro do vidro e é só completar com água. O importante para fazer, a base é, vocês têm que ter um spray com água. O que que nós vamos fazer? Nós vamos molhar o tênis e deixar ele bem úmido, tá? Com água. Então, é legal que vocês tenham um pano, um paninho, uma fruinha, que vai servir de quê? De rascunho. Porque se não der certo aqui, não vai fazer no tênis direto. Então, eu vou umedecer esse paninho aqui e vou testar as tintas que eu escolhi para pintar no meu tênis. Para ver se eu gosto mesmo da tinta. Ó, vou pegar um paninho em branco que eu tinha aí, que eu já não ia usar. Vou deixar bem úmido, que é o mesmo processo que eu vou fazer no meu tênis. Eu vou deixar o meu tênis todo bem úmido e depois, não vou torcer o tênis, né? Tô deixando aqui. Vou fazer isso no tênis, tá? Então, o tênis tem que ficar bem úmido todo e depois eu vou aplicar a tinta. Então, eu vou fazer primeiro aqui pra ver se as cores que eu escolhi eu gostei e depois eu vou começar no tênis. Então, vou lá que eu vou começar a mostrar pra vocês como que eu vou fazer no tênis. Olha, aqui eu tenho uma basezinha. Eu vou colocar as cores aqui dentro. Sempre vou deixar um papel perto. Tomando cuidado. Olha como essa tinta é bem líquida. Vou pegar um pouquinho, ó, de tinta e vou colocando. Olha, quando a gente coloca, ele já vai sugar, o tecido já vai sugar, tá? Aí você vai colocando do jeito que você quer a tinta. Deixa entrar bastante e vai esfumaçando ela. Só fazer isso no tênis. Ó, pus o vermelho. Agora eu vou colocar essa aqui. Vou entrar com outra cor. Aí, quando você vai esfumaçando assim, ela vai dando uma ideia do tie-dye. Agora, desse lado, eu vou colocar o fúcsia. O roxo, vai. E esse processo também pode fazer com a esponja. Batendo assim a esponja. Agora eu vou fazer com a esponja para vocês verem o efeito. Quem não tem muita intimidade com pincel, pode fazer com a esponja também, que fica muito bom. Amigos, façam quantos testes forem precisos no pano ou no papel antes de colocarem a tinta no tênis. É muito importante que você esteja certo e muito seguro antes de pintar o seu tênis. Afinal de contas, é uma tinta que não vai sair lavando. Ó, peguei essa esponjinha aqui de maquiagem. Aí vou pegar um pouquinho, tá, de tinta aqui e vocês vão esponjando, ó. Vê se dá tempo pra ver. Tá vendo como ele fica bem suave?
gosto desse rosa. Pode até misturar as tintas. No outro kit também. E sempre pinto os dois tênis juntos. Pra ficar contentinho. Pessoal, escolhida a palheta de cores que eu vou usar, eu vou começar. Umedeci bem o tênis e agora nós vamos começar a pintar. Vamos lá. A rua vai fazer um pouquinho de barulho, tá, gente? Porque tá passando um caminhão de jardinagem. Então, eu umedeci toda. Olha, aqui sempre acontece, olha, desastres. Por isso que a gente tem que ficar sempre atento. Vamos pôr um papel aqui. O que que eu vou fazer? Eu escolhi essas tintas, que são a minha paleta de cores. Eu vou colocar uma luva de plástico mesmo. Umedecer o outro tênis também. E vou procurar pintar igualzinho os dois tênis juntos, tá? Por quê? Pra eles ficarem iguaizinhos, tá, gente? Senão fica muito estranho. Então eu vou começar com a tinta rosa. Vou pegar bem com a pontinha do meu pincel a tinta rosa. E vou colocar bem aqui no cantinho, ó. Tá? Vou começar colocando bastante tinta aqui e acabando em nada. Como acabando em nada, Cristina? Vou deixar acabar a tinta do pincel. Aí eu pego a esponja, ó, vou dando batidinhas no final da tinta, porque como ele tá úmido, ele vai dar uma cara de sombreado. Então, ela começa forte e termina em nada. Tá vendo? Vou fazer a mesma coisa no outro par. Bastante paciência para ficar bem acabadinho. Vou fazer a mesma coisa do lado de fora. Pega a tinta com o cantinho do pincel. Faz a mesma coisa. Lado de fora. Cantinho. Que tá fazendo isso, pelo amor de Deus, viu? Ai, gente, é meu marido, crente que é o jardineiro. Ai, como ele gosta de rotina na minha vida, Jesus amado. Vocês acham que meu marido é legal, né? Vamos. Ó, pessoal, é importante. E quando vocês começarem a pintar aqui, pintar a palmilha também, tá? Ó. E onde tá esse branquinho aqui, não pegou? Porque eu colei a sola. Essa sola toda tá... Eita! Deixei cair toda a tinta. Essa sola tava toda descolada. E aí, como eu deixei ultrapassar a cola aqui, a cola não pinta, porque a tinta é de tecido só. Então, olha como já tá ficando um efeito legalzinho, ó. Esfumaçadinho. Tá? Isso acontece porque o tênis tá molhado. E quando secar, ele vai ficar um pouco mais claro que isso. Agora, esse lado aqui, eu vou colocar outra cor de tinta. Então, vamos limpar o pincel. Tá? Eu vou colocar um azul agora do outro lado. Não, vou colocar o lilás. Vou colocar o lilás, pegou. Colocou na pontinha. Olha. Vem trazendo. Vamos
fumaçar. Bate bem. Lembrando que essa tinta, é melhor a tinta que eu comprei, que as meninas compraram para fazer tie-dye, que é um kit em neon. Nossa, gente, ela tem a qualidade mil vezes melhor do que a que eu comprei agora na Joann, viu? E elas compraram no Amazon. Adorei a qualidade dela. Essa aqui a gente tem que ir molhando um pouquinho mais para ela dar esse efeito esfumaçadinho. Ela não esfumaça muito não, essa outra. Mas eu consigo, eu consigo. Olha o efeito, gente. Agora nós vamos entrar com outra tinta. Agora vamos fazer esse lado de cá. Vai fazendo devagarzinho, vai esfumando. Bater na esponjinha, ver sempre se ele tá molhadinho. Se não tiver, molha mais um pouquinho. Tá? No final dá certo. Se você vê que com a... Bom, amiguinhos, olha, agora eu vou entrar com a segunda cor, tá? Vou entrar com amarelinho, laranjinha. E tô pegando aqui o pincel. Ó, vou entrar desse lado aqui. Devagar, aos pouquinhos, ó. Tô testando a tinta, vendo como ela reage. Dá um medo... Que dá um medinho, né? Vendo se tá combinando também. Olha, já fiz uma sujeirada nessa mesa. Ainda bem que eu pus avental em mim.
Olha, vai ficar bonito. Gostei do resultado. Agora a gente vai espalhar o amarelinho pra lá e pra cá, olha. Espalhei com a esponja. Olha como fica. Lembrando que quando secar vai ficar bem mais claro. Então, se você quer carregar um pouquinho mais na cor, coloca um pouquinho mais. E outra coisa que eu quero lembrar também, que toda vez que vocês pintarem aqui, não esqueçam de colocar um pouquinho na sola também. Então, coloquei um pouquinho de amarelo, vamos colocar um pouquinho de amarelo aqui também. Coloca, dá umas batidinhas, que com a água vai entrando. Olha, me fala aqui nos comentários o que vocês estão achando. Vocês estão achando a técnica fácil, difícil? Se vocês vão fazer. Se fizerem, coloquem no Instagram e me marquem. Eu quero lá ver. Ficou bonitinho. Morro de curiosidade, gente. Olha como vai ficando. Acabou de fazer esse? Não, já vai pro outro pé e já faz no outro pé pro resultado ficar igual. Então, já vou pra cá. Já coloco a mesma quantidade no outro pé. Pra ele ficar igualzinho também. Jogando as batidinhas. Acabando isso, pintando todo, qual que será a outra etapa? Ir pro sol, gente. Ir pro sol e quando tiver seco, tá pronto. Depois dessa cor eu vou pôr o laranja. Olha, amigas, como ficou esse. Eu resolvi acabar ele aqui em nada e deixar a cor original dele atrás. Aí de tanto molhar, ó, como eu colei ele todo, ele tá começando a descolar. Ó, aqui desse lado ficou diferente e eu já vou pôr ele pra secar. Pôr até umas presilhas atrás pra cola. Ó, eu vou deixar ele acabar em nada, na cor dele natural. Aí quando secar, vou mostrar o resultado pra vocês. Comprei um cadarço novo, branquinho, porque o do tênis estava muito velho, então é só colocar agora esse cadarço novo. Arrumei as letrinhas All Star com caneta retro, só para dar um charminho. Me fala aqui se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem e se inscrevam no meu canal. Me falem também se querem mais vídeo de artesanato. Um beijo e até o próximo. Tchau!